avó, pai, mãe, irmãos, tios. Uma família grande que hoje vive um drama. A morte de um jovem trabalhador de 31 anos, cercada de mistérios. Quem são os responsáveis e por que Murilo foi sequestrado, ficou em cativeiro, foi obrigado a confessar que abusou do filho de apenas 4 anos e depois aparece morto. Para a irmã, tudo não passou de uma emboscada. E eu não vou parar. Enquanto eu não conseguir fazer justiça, não é com as minhas mãos. Eu só peço a Deus que todas as pessoas envolvidas nisso sejam punidas. Maiara não teve um minuto de descanso enquanto o irmão estava desaparecido. Ficou revoltada quando surgiu a suspeita de que Murilo havia abusado do próprio filho. E diante do vídeo em cativeiro, onde ele confessa, e da morte brutal, ela não tem dúvidas. Seu irmão foi enganado, agredido e pagou um preço alto por ser ingênuo. Ele vai estar em todos os lugares que eu estiver agora. E que ele saiba, aonde ele estiver, que a gente ama muito ele. A família de Murilo está arrasada, custando acreditar no que aconteceu. Mas mesmo com tanto sofrimento, o que eles querem agora é que a verdade apareça e que os culpados sejam punidos. E que tudo seja esclarecido o mais rápido possível. Júnior, um dos tios de Murilo, foi quem reconheceu o corpo do sobrinho. Ele ajudou na procura e sempre teve esperanças de encontrar o rapaz com vida, até ver o vídeo. No começo a gente achou que fosse um negócio tipo que pudesse se resolver rápido, né? Mas depois foi tomando uma proporção maior e maior e maior, entendeu? A avó de Murilo, que tem 75 anos e fala baixinho, nos diz que vai sentir falta das brincadeiras do neto e lamenta não ter atendido ao último pedido que ele havia feito a ela dias antes de desaparecer. Vó, arruma uma marmitinha de comida da senhora e manda pela minha mãe. Eu arrumei. E na hora que minha filha saiu, estava muita gente. Não arrumei, não mandei como ele queria. Então hoje, quando eu penso nisso, me dói muito.